E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. E galera, seguinte, no vídeo de hoje vamos continuar com a nossa série Respondendo os Inscritos, a série do canal cujo título contém um erro gramatical. O correto seria Respondendo aos Inscritos, mas eu prefiro a sonoridade de Respondendo os Inscritos. E vamos nessa. Primeira pergunta vem de um amigo de longa data meu que acompanha o canal desde que ele surgiu, que é o José Galdino, utilizando o nome do meio Close. Eu não sei porque que ele quer dizer isso. Opa, gol da Alemanha. Mas enfim, vamos lá. Duduzinho, qual foi a cantada que você deu na sapeca? Ou foi a sobrancelha de uma cor e cabelo de outra que seduziu ela? Obviamente eu sou muito sedutor, todo mundo sabe disso. Claro que o cabelo de uma cor e a sobrancelha de outra ajudam, mas foi a minha voz potente e sedutora que conquistou a sapeca, né? Eu não utilizei nenhuma cantada específica nela, apesar de eu saber algumas muito boas, inclusive algumas eu usei na série de bullying do tipo, nossa, quanta fartura, garota. Mas eu fiz essa pergunta aqui pra gente chegar ao fim dessa polêmica do cor do cabelo de uma cor, né? O cabelo de uma cor, sobrancelha de outra. Não, eu não pinto cabelo, também não pinto a sobrancelha. Já fui abordado até em elevador com uma pessoa que eu nunca tinha visto na vida perguntando se eu pintava o cabelo. E eu não pinto, galera, acreditem. Enfim, vamos começar direito com as perguntas mais sérias. Bruno Gates pergunta: se você pudesse escolher um jogo para virar filme, qual seria e por quê? Na verdade, eu não faço a menor questão que os games virem filme. Eu não faço a menor questão. O filme do Mario, filme do Double Dragon, filme do Resident Evil, filme do Tomb Raider, tudo me prova que eu não faço a menor questão que jogos que eu curto virem filme. Pô, no Final Fantasy, teve até o filme legal do Final Fantasy VII, mas teve o Final Fantasy Spirits Within, que praticamente quebrou a Square, que fez com que a Square mergisse com a Enix, tá? Que depois ficasse uma porcaria, porque hoje em dia a Square não chega nem aos pés do que era a Squaresoft, e a Enix também acho que perdeu muito com a junção das duas empresas. Então eu não quero ver filme de jogo, não quero ver jogo migrando para os cinemas. Uncharted vai virar filme, The Last of Us vai virar filme, eu vou assistir, mas eu não boto muita fé nesses filmes, sendo sincero. Próxima pergunta, do João Miguel: qual que foi o seu primeiro trabalho? Galera, meu primeiro trabalho que eu considero mesmo, tirando fazer bico, às vezes eu dava aula de bateria fazendo bico, dava aula particular de algumas disciplinas de escola e tal, tirando esses bicos, primeiro trabalho mesmo, na verdade, acho que foi o meu estágio. Quando eu estudava engenharia civil, eu fiz um estágio numa empresa que exportava café e algodão. Inclusive nessa empresa eu fui crescendo a minha carreira lá, eu cheguei a ser analista de tesouraria, mas o canal falou mais forte, o meu sonho de morar no exterior falou mais forte, eu saí da empresa para poder vir aqui pro Canadá. Vamos lá! Johnny Sass pergunta: quais programas você mais assiste no Canadá? Eu nunca fui de assistir muito TV. Aqui no Canadá, em relação à TV, eu acabo vendo The Walking Dead. Adoro The Walking Dead. Tô até usando uma camiseta do E Walking Dead, que é um trocadilho do carilho com o The Walking Dead e os Ewoks. Eu gosto bastante de alguns programas de culinária. Não que eu cozinhe, tá? Mas eu gosto de assistir os programas de culinária. Que mais? Eu vejo Fórmula 1, eu sou viciado em Fórmula 1. Às vezes tá passando alguma coisa de futebol na TV, eu assisto. Raras vezes eu vejo um pouquinho de hockey. Eu não sou de ver TV não, tá? Ah, eu gosto de Mythbusters, o Caçadores de Mitos, acho bem legal. Top Gear britânico também, mas eu pouquíssimo vejo TV. Próxima pergunta, do Diego Farias: Edu, por que você escolheu o Canadá ao invés de países como Austrália, Nova Zelândia ou Irlanda, sendo que todos possuem uma política que auxilia na imigração e na vinda de profissionais estrangeiros? Olha, eu considerei, além do Canadá, a Austrália e a Nova Zelândia. Eu não considerei a Irlanda porque eu gosto da Europa para visitar, já estive uma vez na Europa, mas para viver não me agrada tanto.
Os Estados Unidos eu cortei da minha lista de países nos quais eu queria viver, porque mesmo com proposta de emprego nos Estados Unidos, os Estados Unidos não aprovava nunca o meu visto de trabalho. Apesar de eu poder entrar e sair dos Estados Unidos à vontade com o visto B1, B2, que é negócios e turismo, para trabalhar lá você precisa do visto de trabalho. E a empresa na qual eu trabalhava no Brasil me deu a oportunidade de trabalhar lá, eu tinha oferta de emprego. Estados Unidos demorou muito e nunca deu uma resposta clara se eu podia ou não ir, o que eu precisava fazer. Aí, meu, desisti de ir para os Estados Unidos. Resolvi vir para o Canadá porque eu acho que o Canadá é o país que mais faz sentido para aquilo que eu faço. Em termos de canal, os jogos são lançados antes aqui. Geograficamente é um país mais próximo do que a Austrália e Nova Zelândia. Em termos financeiros, era mais barato eu vir para o Canadá do que ir para a Austrália ou Nova Zelândia. Então foi uma série de fatores e todos os países que eu tô falando aqui, tirando os Estados Unidos, então o Canadá, a Irlanda, a Austrália e a Nova Zelândia, oferecem programas de imigração que de fato ajudam trabalhadores de fora. Então foi fácil escolher geograficamente e também em termos de manter o canal sempre com novidades. Tem que engasgar no meio do vídeo? Escolhi o Canadá e não me arrependo. Eu amo o país de paixão e gosto muito de todos os outros que eu citei, inclusive dos Estados Unidos, mas o meu lar é aqui, os outros eu vou a passeio. Pretendo conhecer a Irlanda, inclusive. Vamos lá. John Holland pergunta: Edu, qual é o seu maior sonho? Cara, eu acho que eu já tenho o meu maior sonho. É viver daquilo que eu amo fazer. Eu vivo de jogar videogame. Então esse é o meu grande sonho. Também seria um sonho ser piloto, porque eu amo automobilismo, ou ser músico, porque eu adoro tocar batera, mas o que rolou, rolou, e acho que o que eu mais fiz na vida foi jogar videogame dentre os meus hobbies, então eu tô muito feliz fazendo o que eu faço. Num passo seguinte, sonhos seriam conquistar minha própria casa, né, ter um lar, o meu lar, e eventualmente ter filhos, mas as coisas estão se encaminhando muito bem. Então eu diria que eu já conquistei o meu maior sonho, agora eu quero mantê-lo. O Cauã Costa diz: Edu, talvez você se lembre de mim, você me encontrou em Hamilton ano passado. Só para dar o contexto para vocês, quando eu morava em Hamilton, eu frequentemente encontrava inscritos lá, porque muita gente ia fazer intercâmbio em Hamilton nas férias de verão. Verão daqui, inverno no Brasil. Então eu encontrei muitos inscritos lá já. E aí o Cauã pergunta: qual é a pior parte da vida de um youtuber? Essa é uma pergunta bem interessante, porque para vocês, o que vocês que me assistem e assistem outros youtubers, o que vocês veem é só a parte mais divertida do canal. É só, tipo, é a ponta do iceberg o vídeo publicado, mas tem várias coisas que acontecem, que a gente tem que cuidar, que vocês acabam não vendo, e tudo que é bom tem uma parte mais chata. Não tô falando que é ruim, mas tem uma parte mais chata. Então, eu acho que a pior parte é a cobrança, é muita cobrança. Principalmente quanto maior o canal, maior é a cobrança. Então, as pessoas querem o tempo inteiro ver conteúdo de qualidade no canal, e é o que eu tento entregar. Mas as pessoas, e é uma minoria, não é a maioria, querem só ver aquilo que elas gostam. Então tem muita gente que reclama quando aparece algo no canal que elas não gostam. Eu acho que é um egoísmo grande isso, e não acho que é maldade, acho que é inexperiência, imaturidade, reclamar quando a pessoa coloca alguma coisa no canal que não agrada, porque é impossível agradar a todos e a gente tem que respeitar o gosto de cada um. Tem muita gente que cobra o youtuber como se o youtuber fosse um vagabundo que não faz nada, né? Então, eu, por exemplo, eu trabalho o dia inteiro e faço os vídeos no meu tempo livre. Eu acabo trabalhando por dia, acho que umas 12, 13 horas, tranquilo, assim. Sei lá, tem gente que acha que eu não faço nada, né? O que é mentira. E qualquer um que conquistou muito no YouTube, lutou muito pra conquistar muito. Então eu, por exemplo, no Brasil, eu trabalhava o dia inteiro, quando o canal tava no começo, gravava vídeo de madrugada. Então as pessoas olham que, pô, hoje em dia o canal tá grande, ele se sustenta tranquilo e tal. As pessoas acham que isso apareceu num piscar de olhos, mas eu tenho quase 4 anos de canal. Então eu acho que é um pouco da... O que é pior é a cobrança, e a cobrança que vem
da falta de conhecimento ou da falta de visão das pessoas que não enxergam tudo que vem antes de um vídeo ser publicado, né? A parte de gravação e edição pesa também. Muitas vezes um vídeo que está no ar, o vídeo tem 15 minutos, mas ele levou uma hora de gravação, muito tempo de edição, aí tem que upar, por aí vai. Fazer thumbnail. Não é que é difícil isso que eu tô falando, mas chegar num ponto em que isso tudo flui e dá pra sair um, dois vídeos por dia no canal, demora, tem que aprender a mexer no software, etc. Tem a parte toda de politicagem que vocês acabam não vendo, mas tem que ter muito tato pra lidar com as publishers. A maioria das publishers ainda tem uma visão muito antiquada, então eles não enxergam o potencial do YouTube, aí você tem que brigar muito para conseguir um jogo antes do lançamento, para poder trazer conteúdo no dia do lançamento pro canal. Tem uma coisa muito chata também, que tem muito canal desrespeitoso que não respeita embargo. Então, o embargo é a restrição de você só poder colocar conteúdo no canal depois que um jogo é oficialmente lançado. Eu direto pego o jogo antes do lançamento e eu respeito, só coloco o gameplay no dia do lançamento. É o correto. Mas tem gente que desrespeita isso, aí isso queima o filme de todos os YouTubers. Claro que isso é uma faca de dois gumes, que o cara tá ganhando um pouquinho por ter conteúdo logo no... sei lá, antes do lançamento, mas por outro ele tá queimando o filme dele com a comunidade, queimando o filme dele com as publishers, mas é algo com o qual a gente precisa lidar. Enfim, tem muita coisinha chata que o YouTuber precisa conviver, mas faz parte. Acho que tudo tem a parte ruim, tudo tem a parte chata, e eu tenho o emprego dos sonhos. Emprego não, né? Porque eu trabalho pra mim mesmo, mas eu vivo do meu sonho. E eu lido muito bem com as coisas mais negativas, mas elas existem. Vamos lá, próxima pergunta é do Anderson de Souza Maciel. Qual a maior crítica que recebestes por ter escolhido ser um gamer? Eu vejo seu trabalho com vídeos falando de game e tudo mais, por isso escolhi essa pergunta. Quero saber se já lhe desmoralizaram por ser assim. Cara, eu não ligo muito pra crítica. Porque ou a crítica é construtiva e me ajuda, ou é uma crítica gratuita que pouco me importa, porque quem me importa são aqueles que se preocupam comigo. Se alguém fizer uma crítica qualquer porque quer tentar me tirar do sério, sei lá, tanto faz, essa pessoa tá perdendo tempo, né? E eu acho que a parte de desmoralização, eu lembro claramente de um evento que eu fui, que foi o evento de pré-lançamento do Modern Warfare 3 no Brasil. Eu ainda morava no Brasil, foi acho que novembro de 2011 isso. Eu era o único youtuber lá, na época o canal tinha uns 40 mil inscritos, o canal era um dos maiores de games do Brasil, e era algo novo. Teve um cara que tinha um blog, que o cara veio me perguntar quem que eu era, porque ele devia conhecer a maioria que estava no evento e não me conhecia. Falei, eu tenho um canal no YouTube. Quando eu comecei a falar, eu ia falar, tipo, eu tenho um canal no YouTube, o canal é... O cara começou a rir na minha cara, o cara riu da minha cara, literalmente. Eu achei ridículo aquilo, porque acho que todo mundo merece respeito. Qualquer um merece respeito, independentemente do que faz ou do que fez. O cara riu da minha cara, e eu acho que, assim, tem gente que acredita em karma, eu acho que cada um colhe o que planta, e eu... Olhando pra trás, eu vejo, esse cara não conquistou nada, e felizmente eu e vários outros youtubers conquistamos muito. Então o cara que dava a risada dos youtubers hoje, ele deve dar um sorriso amarelo a respeito da situação. Mas enfim, foi algo que eu achei ridículo, mas a gente não pode se preocupar com aqueles que não se preocupam com a gente. Então, né, tudo deu certo comigo, felizmente, e eu tô muito feliz. Vamos lá. O Gilvan Pedrosa pergunta se eu prefiro o PlayStation 4 ou o Xbox One. No momento, eu acho que o Xbox One tem os melhores exclusivos, mas eu acho que muito em breve o PlayStation 4 vai ter os melhores exclusivos, pelo menos pro meu gosto. E o PlayStation 4, na minha opinião, é uma plataforma melhor, porque ele é mais potente e ele roda os multiplataformas melhor do que o Xbox One. Isso é fato, não é opinião. Então eu acho que o PlayStation 4 seria o meu console de preferência se eu fosse comprar um só. O Wagner Leandro pergunta, Edu, qual a sua relação de amizade com outros youtubers? Você fez muitos amigos com o canal? Muitos amigos com o canal? Fiz, muitos.
tanto youtubers quanto pessoas que fazem parte do público e que se tornaram amigas. E amizade com os outros youtubers, acho que nem amizade numa escola ou num ambiente de trabalho. Você conhece um monte de gente, algumas pessoas têm mais empatia com você, batem mais as ideias, você cria uma amizade mais forte, outros são conhecidos com quem você se dá bem. Eu não tenho problema com ninguém, tá? Se alguém tem problema comigo também, pouco me importa, porque eu faço questão de tratar todo mundo bem. E eu acho que, meu, eu mantenho um ótimo relacionamento com muita gente. Hoje mesmo, no dia que eu tô gravando esse vídeo, troquei algumas palavras com o Zangado, falei rapidinho com o Rezende. Ontem eu conversei com o Authentic Games, eu falo frequentemente com o Leon, vira e mexe com o Monark, raras vezes hoje em dia com o Venom. Eu gravei recentemente com o Zigueira, gravei recentemente com o Funk, tá? Com o Pitan, com o Drizzy. Mano, eu falo com muita gente. Guilherme Oz. Vocês devem conhecer a gente que eu citei, devem não conhecer alguns outros que eu citei, mas, mano, eu falo com muita gente. Eu gosto, eu adoro comunicação, eu adoro conhecer pessoas, adoro trocar ideia. E amizade, assim, por exemplo, eu mantenho uma amizade fortíssima até hoje com o MX Gigan, que nem canal mais mantém, né? Ele tem o canal dele no YouTube, mas nunca mais lançou vídeo, e eu mantenho amizade com ele. Sei lá. Imagina você na escola, você tem amizade com todo mundo? Não. Tem gente que não gosta de você? Tem. Você tá preocupado com quem não gosta de você? Não. Você tem relacionamento amistoso, mas não grande amizade com alguns? Tem. Tem amizade com outros? Tem. É isso. É assim no YouTube e é assim na vida, né? Vamos lá. Ah, acabaram as perguntas então. Troquei aqui e voltou pra primeira. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Muito obrigado pela atenção de todos, obrigado pelo carinho, pelo apoio com o canal. Não se esqueçam de deixar um gostei e um favorito nesse vídeo. Comentem o que vocês acharam do vídeo. E galera, valeu. Vou ficando por aqui. É isso aí. Valeu. Falou.